Fala comigo, natureza. Fala comigo, hein? Esse é o Pequeno Quênio, Serra do Brasília, o extremo, hein? Ah, trilheiro raiz maluco, hein? Nós vamos aqui, ó. É, ué, pra cortar aquela subida. É o seu trajeto, você não quer... Nós vamos passar por aqui, ó. Ah, bom, os caboclos estão perdendo a essência dos trilheiros, meus. O cabo antigamente descia no rastejo aqui, hein, Marco? Capitão, há pouco tempo, olha aí, descia no rastejo, velho, o capitão. Agora tá aí, dá a mãozinha, Marco, dá a mãozinha. Quer, cara? Eu quero ver o tombo de alguém. Nada, que desgraça. Que desgraça, moço, nada. É o elogio. Agora sou eu, hein? Agora sou eu, hein? Eu já quase caí ali. Não usa a mão não, pra você ver. Não usa não. Fala comigo, Cerrado! Fala comigo, Brasil! Ah, trilheiro raiz miserável! Vai, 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 vai! Vai, vai, vai! Isso é Cerrado, hein? É outra coisa. 35, é? 46 anos, capitão. É porque a gente vai aprendendo, capitão. A trilha, ela vai ensinando, a gente vai sabendo onde pisar, como pisar. Vai se cuidando, né? É uns corredores malucos aí que só corre só uma vez. Se machuca, se estoura. 46, né, cara? Então você tem aí 8 anos aí De crédito. Isso. Isso. Vamos torcer, né? Para que dê tudo certo. A gente torce para que não dê, né? Mas a gente... Eu tava falando pro capitão,